física porque ela tem. Não posso nem. Sai daqui. Filhote de Bolsonaro não vai ficar aqui. Bolsominho, vai lá, pode ir. Não, não. Não encosta em mim. Eu vou te processar, eu tô filmando. Processar por quê? Agressão. É engenharia física porque é bater nas pessoas? Agressão. Não encosta. Nunca deu código penal. Não é agressão, não é agressão. Olha só, não é agressão. Não é agressão. Cara, tu não é bem-vindo aqui, não. Tu não é bem-vindo aqui, a gente pode tirar aqui. Eu não ser bem-vindo aqui é uma coisa. Direito meu, direito constitucional. Direito bem-vindo. Cara, pode se retirar porque tu não é bem-vindo aqui. Já tirou ele de ser errado. Eu posso processar porque eu não vou morrer. Eu aprendi, eu tenho que vir. Com essa lei de processo. Eu não paro de me filmar. Tu para de me filmar. Tu não tem direito de me filmar. Olha só, eu tenho direito de imagem. Direito de imagem. Olha só. Direito de imagem. Pode ser. Não te permite. Sai agora. Direito de imagem. Não te permite. Sai agora. Pode sai agora. Eu quero ver onde vocês vão. Sai daqui agora. Tu não é bem-vindo aqui. Sai, filhote de Bolsonaro. Sai daqui. Ô, Adriane. Chama o segurança universitário federal. Olha só. Ele não manda. Quer ver onde a gente vai por quê? Quem vai longe aqui são vocês. Só pra começar. Eu vou te processar porque você tá me filmando. Pode sair daqui? Tu quer que eu te dê meu nome, meu RG? Esse é o máximo que eu vou. Pode sair. Quer que eu te dê meu nome, meu CPF, meu RG pra facilitar o teu processo? Cara, tu é um ser humano que sabe falar, tu é alfabetizado. Eu tô te perguntando. Bom, pode sair daqui. Eu tô explicando pra vocês agora. A minha camisa. A minha camisa tá ocasionando tudo isso. Não pode sair daqui. É Joãozinho, vem. Eu quero ver quem é que vai encostar em mim. Ninguém vai encostar em ti. Eu cheguei aqui. Eu cheguei aqui. Exatamente. Tira daqui. Eu cheguei aqui com respeito, tá? Não tem respeito. Quem usa a camiseta do Bolsonaro não tem nenhum respeito por nós. Nenhum. Ah, você não respeita o cara que pensa contra vocês? Não, é um cara que nos oprime, é um opressor. O cara te oprime como? É um opressor, um perseguidor de LGBT, de mulher. O cara te oprime como? É um propagador de cultura de estupro. É isso que ele é. É isso que ele é. Isso aqui que ele tá fazendo, infeliz, eu tô louco. Tudo que tu já perdeu a razão, tu me encostou. Ninguém, ó. Artigo 5º. Artigo 5º da Constituição. Artigo 5º da Constituição. Todos são iguais. Direitos e deveres. Artigo 5º da Constituição. Artigo 5º da Constituição. Todos são iguais. Direitos e deveres perante a lei. Ninguém tem o dever, tem o direito de encostar e atingir a integridade física de ninguém. Tá, mas o teu filho não vai criar na porrada se for gay. Vamos, meu. Não. Mas pelo amor de Deus. Não vou botar no meu filho. Eu tinha visto tua camisa, eu tava jogando, achei que tu só defendia as Enéas do Enéas, porque ele morreu. Tipo, o cara tá morto. Se tu defende do cara que morreu, mas tu tá defendendo o Bolsonaro que oprime todo mundo que tá aqui, meu. Ninguém. Cara, se o Bolsonaro oprime vocês, é problema de vocês. Não é problema. Não, cara, eu vou fazer aquilo que a lei me obriga a fazer. Sai o que está escrito lá? Sai daqui. Não sou obrigado a nada. Quem gera esse espaço? Não precisa me aguentar. Eu jogar uma sinuca te ofende? Eu jogar uma sinuca te ofende? Vai na delegacia da mulher e registra o boletim de ocorrência. Não, chama o segurança. Nós vamos ter que te tirar. O segurança sabe pra quê? Cara, chama a segurança, cara. Quem decide sobre esse espaço não é a segurança universitária. Se eu levantar a bandeira do pessoal do teu diretório amanhã, tu vai me tirar de lá? Eu tô levantando alguma bandeira. Tá, tá levantando a bandeira do Bolsonaro. Pode, democracia. Democracia, cara. Todos são respeitados. Não é a mesma coisa que o pessoal não é um partido opressor. O Bolsonaro é um deputado opressor. Democracia. É democracia. É são todas as democracia não é liberdade de opressão. Democracia. Democracia não é liberdade de opressão. Cara, democracia. Por favor, se retira daqui. É todo mundo viver em harmonia. Se retira daqui, eu não vivo não em harmonia importa. Com o filho de Bolsonaro.
Não vivo com a, em harmonia com pessoas como eu tu. Eu não sou filho do Bolsonaro. Dá licença. Vai embora daqui. Vai embora. Eu não sou filho do Bolsonaro, cara. Tu é o propagador de Bolsonaro e aqui não fica ninguém que propaga essas ideias. Tá, propagador de Bolsonaro. E aqui não tem democracia pra opressor. Não tem. Não tem democracia. Você é democrático ou não sou democrático? Democracia para opressor não tem aqui. Exatamente. Aqui seria o teu céu. Isso aqui. Eu tô te pedindo pra sair daqui. Isso aqui é uma área de convivência. Não, convivência com opressor não tem. Isso aqui é uma área de convivência. Não tem convivência com opressor. Tu tem que sair daqui. Sai daqui agora. Isso aqui é uma área de convivência. Todas essas pessoas que estão aqui, ninguém quer que tu fique aqui. A área de convivência da Letras. E do céu, né? Ela é coordenadora do céu. Sai daqui agora! Tá. Não tem! Não tem democracia pra você. Democrático ou não sou democrático? Democracia pra opressor não tem aqui. Sai daqui. Exatamente. Aqui seria o teu céu. Isso aqui. Sai daqui. É uma área de convivência. Não, convivência com opressor não tem. Isso aqui é uma área de convivência. Tu tem que sair daqui. Sai daqui agora. Isso aqui é uma área de convivência. Todas essas pessoas que estão aqui, ninguém quer que tu fique aqui. A área de convivência da Letras. E do céu, né? Ela é coordenadora do céu. Sai daqui agora. Tá. Sai daqui. Sai daqui. Ninguém tá te querendo aqui. No meio de um jogo de sinuca, o cara chega assim, cara... Acabou o jogo. Eu sou professor, prazer, Felipe. Prazer. Eu sou aluno da engenharia física. Então, mas esse aqui é o centro acadêmico de letras. Tudo bem. Tudo bem, mas eles estão te pedindo pra tu te retirar. Tu pode me ouvir? Claro, mas vamos conversar lá fora? Não, a gente pode conversar lá fora. Então vem. Mas, vamos conversar lá. Dadas as circunstâncias, tá? Dadas as circunstâncias, ó. Só tenta me entender. Claro que eu tô filmando, é direito meu. Não, cara, tem problema. Eu não posso publicar. Vamos falar de lei. A lei. A lei de direito de imagem. Lei de direito de imagem. Eu não posso filmar em local particular. Mas vamos conversar lá fora. Tá, não. Só tenta me entender. Tenta me entender. Eu tava jogando sinuca com os guri ali. Não vai jogar sinuca aqui. Não vai pisar mais guri. Acabou. Tenta entender. Tava jogando uma sinuca ali. Então, mas tem um grupo que não quer chegar. Cara, esse aqui é o centro acadêmico. Vai me ouvir? Tá. O céu é o céu! Sai! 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 Eu sou o professor! Eu sou o professor! Sai! Fora, professor! Fora, fascista! Eu sou o opressor! É o melhor! Eu tava jogando uma sinuca ali, quieto. Tu não vai jogar nada aqui, no meio do jogo. No meio do jogo, eu tô sendo obrigado. Obrigado a sair de um local público, tá? Instituição pública, no qual eu faço parte, eu sou aluno. É gerência do céu. Tá. Exato, mas local público. O regimento interno da URGS ele não reconhece. O céu decide. Esses locais aqui. Não te dá o direito de incomodar as pessoas, tá incomodando. Então, a legislação. A legislação não conhece isso aqui como local particular. Não é particular, não é particular. Então é público. É do céu. O céu decide. Tá, tá. Entende? Local público não é igual a local de livre trânsito. Tá, mas o que me obriga... A minha sala é local público, mas se você não é bem-vindo na minha sala, tu não pode entrar. Local público não é igual. Não vai pisar mais, querido. Acabou. Tá entendendo? Tá jogando uma sinuca ali. Então, mas tem um grupo que não quer chegar... Cara, esse aqui é o centro acadêmico da... Vai me ouvir? Tá. O céu é o céu! Sai! Eu sou o professor! Eu sou o professor! Sai! Fora, professor! Fora, fascista! Eu sou o professor! É o melhor. Eu tava jogando uma sinuca ali, quieto. Tu não vai jogar nada aqui. No meio do jogo. No meio do jogo. Eu tô sendo obrigado. Obrigado a sair de um local público, tá? Instituição pública, no qual eu faço parte, eu sou aluno. Esse local aqui é gerência do céu. Tá. Exato, mas local público. O regimento interno da URGS ele não reconhece. O céu decide. Esses locais aqui. Não te dá o direito de incomodar as pessoas, tá incomodando. Então, a legislação. A legislação não conhece isso aqui como local particular. Não é particular. Então é público. É do céu. O céu decide. Tá, tá.
Entende? Local público não é igual a local de livre trânsito. Tá, mas o que que a me obriga... A minha sala é local público, mas se você não é bem-vindo na minha sala, você não pode entrar. Local público não é igual a local de livre trânsito. Cara, e quem define quem é bem-vindo e quem não é? O uma céu, coletividade. Sim. O ditador. Não é uma questão que vai ser expulso nem nada, mas eu não sou. Vamos lá, gente, ó. Assembleia Extraordinária. Democracia. Quem quer que ele se retire agora desse espaço? Acho que foi democracia. Fora Bolsonaro, vai! Democracia! Não encosta em mim! Sai! Não encosta em mim! Sai! Sai! Ó! Não é uma questão de imposição, é uma questão de ter uma vontade coletiva, cara. Tu é exceção aqui. A gente pode conversar lá fora, vocês seus espaços, cara. Eu posso concluir que vocês não aceitam minorias? Já tem? Não! Eu sou minoria! Não! Aqui! Eu aceito minoria! Chama segurança, cara! Se não precisa, eu não pode. Sai. Chegou? Chama o segurança. Acabou de ser oprimido? Pode se retirar. Pode sair. Pode sair. Ó, eu quero que tu me convença legalmente. Pode se retirar. Ó.